Ligue o piloto automático. Muito bom dia, boa tarde, boa noite, senhores comandantes! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Simulando, só uma nova série Como Voar o Embraer 170, 195, que tá pra lançar aí. É, ó, notícia em primeira mão, fica quieto, Anderson. Brincadeira, tô autorizado a falar. Da Sierra Golf, caraca, da Sierra Golf foi foda. Da SSG, Super Critical Simulation Group, exatamente, pessoal. Olha, eu vou te falar a verdade, eu comprei o X-Craft. Porra, cara, mas eu vou falar, que decepção, brother. Que decepção. Olha, eu achei ele tão ruim. Ele é lindo por fora, é maravilhoso por fora, mas eu achei ele tão ruim que, cara, sem sacanagem, eu tive que desinstalar ele. Entendeu? Eu excluí ele, de boa. Como a licença não é transferível, eu perdi o dinheiro, a verdade é essa, mas já tá. Então, até conhecer aí o pessoal que realmente trabalha na SSG e lidar diariamente com os Embraers. Porra, cara, o cara falou, aquilo ali é piada de mau gosto. E realmente é piada de mau gosto, tá? Olha, o Embraer 170 aí, concedido pela SSG para fazer esse tutorial. Queria mandar um grande abraço para todo mundo lá da SSG, de coração, dos desenvolvedores, tá? É uma excelente aeronave, tá, pessoal? Ela é um pouco pesada pelo detalhamento do painel, né, do guidão de bicicleta, né? Pessoal é fora, né? Não perde o amigo, mas não perde a piada. E hoje a gente tá aqui em Guarulhos, no Gru Airport, exatamente, aí com Papa Romeo Alpha X-Ray Hotel. Tá, é uma pintura fictícia, não existe um 170 da Azul. Então fica ligado, é uma pintura fictícia, tem várias outras pinturas, é muito bacana. E hoje a gente vai mostrar o avião, tá? O avião rapidinho, maravilha. Já tô com ele acionado, Nav Lights aqui em on, justamente pra gente falar que ele tá energizado, exatamente isso. E já com finger, olha o gate aí já bombando, tá, pessoal? Vamos aqui dar uma olhada por dentro da nossa aeronave. Olha só que bonitos detalhes, né? Então só com, justamente com esses dois painéis aqui, por quê? Porque a gente só tá pela bateria. Agora eu vou ligar a GPU. Enfim, aí a gente já consegue energizar todos os sistemas, tá, pessoal? Olha, eu tô fazendo um curso intensivo dessa aeronave para poder explicar ela para vocês. Então, vamos lá, o que não é real, pessoal? Alguns sistemas aqui, por exemplo, como é o ECS, né, o Eco Charlie Sierra, não estão aí simulados, tá, pessoal? Então, por exemplo, esse é uma das coisas. Deixa eu dar um zoom aqui, deixa eu ver se minha câmera tá configurada. Não tá. Mas a gente chega lá. Isso, olha só. Essa parte aqui de TCAS e Weather, ela tá sendo construída porque no 195 ela já funciona, beleza? Aqui no 170 tá lá capado. Olha lá, show de bola. E o FMC, algumas coisas eles adaptaram, mas tá sendo construído aí realmente pelo que eu tô sabendo, um FMC top, um MCDU, tá, pessoal? MCDU é o nome correto aqui no Embraer. Olha, quando a gente liga a aeronave, ele demora em torno de 3 minutos para fazer todos os self-checks, né, e tudo mais, fica bipando toda hora, enfim, mas isso vai vir no próximo vídeo. Hoje é só para mostrar essa incrível aeronave. Tá meio pesado, o computador baixa renda é complicado, né, mas enfim, ela funciona muito bem, é muita informação. Ó, se você vê aqui, ó, por exemplo, ó, flight controls, tá vendo? Ó, ela funciona, apesar que o sistema hidráulico tá desligado, não vai funcionar nada, né, fica difícil, né? Ó, hidráulico, tá vendo? Ó, que maravilha. Combustível, elétrico e anti-ice, tá vendo? Ó, o anti-ice aqui também. Só o SS que não tá ainda. Temos aqui o plano de voo, olha só que legal. Temos aqui um gráfico de subida e descida, né? O mapa aqui. O mapa também, olha só que bacana, pessoal. Tem o radar de terreno, tem o radar weather, né? Funciona perfeitamente, tá, pessoal? Muito bacana. E, enfim, a gente vai estar trabalhando aí com esse tutorial para vocês do SSG, tá, pessoal? Ah, mas do X-Craft, vai fazer? Não, não vou fazer porque, cara, eu não consigo nem mais usar aquilo. Me dá toque, posição errada no cockpit. Ah, mas o SSG não acende as luzinhas do piloto automático. Pô, tá mal feito. Não, galera, não, para de falar besteira. No avião real é assim também, entendeu? É baixa renda, eles não botaram os LEDs, porque quem faz essa parte aqui do avião da Embraer é a Honeywell. Tá vendo? A Honeywell, ela faz as telas, os gauges, os instrumentos de navegação e tudo mais. Ela que faz. Então a Embraer opta por não pôr a parte, né? Que, e é o damper aqui, por exemplo, ó, ele não tá aceso, mas ele tá ligado, tá vendo?
E é onde ele indica justamente aqui, através de aviso. Se eu desligo, ele vai bipar aqui, entendeu? Então, é mais ou menos isso. Vamos dar uma olhadinha nessa tela aqui, rapidinho. Tá? Depois eu vou prometer aí, otimizar. A gente vai fazer um tutorial num lugar que não tenha tanto coisa quanto São Paulo. Ah, estamos aí, Yoke, City, Rain, Stairs. Tá? Você pode chamar tudo aí, é bem bacana. Tá? Abri aqui a janelinha, olha só, janelinha. É tudo animado, é tudo bem feito. Tá, pessoal? Deixa eu fechar a janelinha. É, serviço aqui, a parte de bagagens e tudo mais, do compartimento lá, né, do depósito do avião. Olha aí, o tal, ou seja, você pode também ter o pushback aqui, mas ele funciona com Better Pushback perfeitamente. É uma aeronave compatível com a X-Plane 11. E, enfim, tá bonito aqui, já tem os presets aqui de payload, mas você pode inserir manualmente. Vamos dizer que eu tô com 6 toneladas, eu venho aqui, ó, 5, ó, lá, ó. Mais um pouco, pera aí, muita calma, só set payloads, ele já bota lá o zero full weight, já programa tudo. Posso também usar o meu combustível, tá? Por exemplo, eu quero que a aeronave esteja aí com 2.000 quilos. 2.000 quilos é levinho, né? 2.000 quilos, show de bola. Eu posso dar um defuel aqui, olha só, ele vai desabastecendo a aeronave. Então tem muita coisinha que a gente vai aí estudar nessa aeronave, tá, pessoal? Fica ligado. Eu acho que vai ser super proveitoso para todo mundo. Pode mudar aqui para de quilos para libras também, enfim, para quem curte, né? Para quem precisa estar acostumado com libras, pode utilizar a aeronave. É uma aeronave que também tá com o seu interior modelado, tá, pessoal? Tá bem bacana, olha só, tá bonita essas texturas. Mas é uma aeronave que você deve comprar, tá, pessoal? Não usa a outra. Vou falar para vocês, ó, o range aqui funciona, tá? A outra não tem nada a ver com o que é realmente o Embraer. Tá, o X-Craft, ele é só bonitinho por fora. Dá pra fazer um voozinho? Dá, claro. Eu voei nele várias vezes, mas ele é louco. Aquele avião não obedece nada, entendeu? Então por isso eu tô falando pra vocês, SSG hoje é a melhor opção. Meu, hoje ficando por aqui, galera. Esse foi o videozinho de introdução da série. Conheça aí o Embraer 170. Vamos voar com ele. Vamos aprender a fazer todos os procedimentos, né, baseados aí pelo SOP da Embraer. Tá bom, galera, é exatamente isso. E eu tô fazendo curso intensivo, assim que eu for me aprofundando nele, eu já vou trazendo capítulos novos pra vocês. O interessante é que você realmente aproveite esse tutorial, compre o SSG 170 e o 195 que tá por lançar. E, enfim, é mais ou menos isso. Valeu, galera? Um grande abraço pra todo mundo. Se inscreve no canal aí, passa no apoia.se/simulanders, exatamente. Olha aí, o Simulanders no Apoia. Ajuda o canal a crescer, temos vários projetos bacanas. Passa lá, dá uma conferida, o que a gente tem pra oferecer. E deixa o joinha maroto, compartilha nas redes sociais, faz a fofoca básica. Vamos que vamos, até o próximo vídeo e fui!